Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, Jeová Deus, o qual é digno de toda a honra, toda a glória e todo o louvor, meu Deus, eu me coloco aqui na tua presença, Pai, neste Monte Santo aqui, em Minas Gerais, Santa Rita do Sapucaí, sul de Minas, dia 16 de novembro de 2024, meu Deus, eu quero orar, Senhor, eu quero interceder, meu Deus, por todas as famílias, Senhor, que vão ver esse vídeo. Eu quero orar por você que está aí na sua casa agora, por você, pelo seu esposo, esposa, seus filhos, que Deus possa te abençoar grandemente. Eu desejo que você possa ter um final de semana maravilhoso, que Deus possa te ajudar grandemente aí no seu lar, na sua casa, que possa ser cancelado toda a briga, toda a contenda, e que Deus possa ajudar você aí nas suas faculdades, no seu curso, nos seus trabalhos, que Deus possa abençoar a sua família e que você possa ter um final de semana extraordinário. Eu oro na autoridade no nome de Jesus Cristo, amém, e que o Espírito Santo de Deus possa alcançar você para colocar vontade em você de ler a Bíblia, de orar, jejuar, de ir no monte, de ir nos cultos, de ir na igreja e que você possa buscar o Senhor Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, o qual é digno de toda a honra, toda a glória e todo o louvor. Que Deus te abençoe grandemente. Eu oro na autoridade, no nome do teu filho amado, meu Deus, Jesus Cristo. Amém.